Oi, gente, bom dia. Tô falando baixinho aqui porque hoje é domingo, são 7:30 da manhã. O Renan está dormindo e hoje é aniversário dele. Então, eu resolvi fazer uma surpresa no café da manhã pra ele. Eu tô indo lá na padaria agora comprar algumas coisas pra mim poder fazer essa surpresa. E eu vou gravar pra vocês o dia de hoje. O Negan tá comendo, né? Tô no café da manhã dele. Tá tomando o café da manhã dele. E agora vai lá buscar o nosso, tá bom? Então bora acompanhar esse vídeo aí. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, deixa o seu like, ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo. E bora lá. Gente, cheguei. Comprei. Agora eu vou preparar o café, mostrar pra vocês. Só que eu vou ter que fazer tudo em silêncio, porque eu não posso ficar falando, tá bom? Então bora lá. Gente, outro dia por aqui, eu tô vendo aqui, né, falar com vocês o que aconteceu aquele dia do aniversário do Renan, né? Então, aquele dia eu fiz aquele café da manhã pra ele, né? E no almoço, meu pai veio aqui, a gente fez um churrasco, tudo, e eu esqueci de gravar pra vocês, né? Obviamente, como sempre. Mas enfim, então hoje é outro dia, tá? Eu vou continuar gravando pra vocês o nosso dia de hoje. O Renan tá fazendo um live, então não posso falar com a voz muito elevada. E é isso, gente. Tá muita poeira aí na casa de vocês, porque aqui eu vou mostrar pra vocês a situação que tá. Tá muita poeira. Se eu for levar pra cabeça, essa casa não para limpa nunca, gente. Nunca. Eu vou mostrar pra vocês que jeito tá meu painel. E eu tô limpando esse painel todo dia. E tá muita poeira. Aqui não chove, já faz meses. Tipo assim, difícil, né, gente? Eu vou mostrar pra vocês que jeito tá meu painel aqui, tá bom? Olha isso, gente. Olha isso, gente. Não sei o que eu faço, gente. Não para limpo. Eu tô deixando tudo fechado aqui em casa. E mesmo assim, a única coisa que fica aberta é essa porta de vidro. Porque tem de vez em quando os coelhos querem entrar e me ligam também. A única coisa que fica aberta, o resto fica tudo fechado. E a poeira, olha só. Demais, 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 demais. Não sei o que eu faço, gente. Não sei se é porque a frente da minha casa é de terra. Não sei se é porque tá muita poeira mesmo. Não sei. Só sei que, olha, tá difícil. Agora eu vou limpar isso aqui. E vou mostrar pra vocês a diferença. Olha esse antes. Depois vocês vão ver o depois. Manda teu ID, então. Pronto, gente. Limpo. Limpo entre aspas, né? Porque poeira não acaba nunca. Gente, vou começar a fazer almoço. E a Bonita esqueceu de tirar a mistura. Então, gente, o Renan tá contando mentira sobre mim. Mandando eu falar pra minha mãe até. A
aqui, eu vou abrir pra vocês e depois eu mostro. Aqui eu tenho uma, eu fiz uma carne de panela, coloquei mandioca. E sobrou só mandioca com caldo. Então eu falei assim, não vou jogar fora porque ficou bom o caldo. Então eu vou descongelar. Peguei esse pedacinho de bacon, que é onde que eu tenho. Vou picar ele, vou fazer um omelete pra nós almoçar. Arroz eu tenho congelado na geladeira. Então bora lá, gente. Olha só, aí eu vou descongelar ele e depois eu mostro pra vocês tudo pronto, tá bom? Piquei as coisas pro nosso omelete. E eu vou usar bacon, um pouquinho de cenoura, cebola e tomate, tá? Depois eu mostro pra vocês ele pronto. Eu não vou gravar o procedimento. E tá aqui, ó, congelando. O cheiro que tá, gente, essa carne que eu fiz ficou muito boa. Até o Renan falou, nossa, ficou muito boa de tempero, sabe? Depois eu mostro pra vocês ela toda descongelada, tá? Ficou assim, gente, no omelete. Quebrou, né? Deixei um pouco a cebola caramelizar, por isso que ficou assim, parece queimado. Aqui tá o molhinho, ó. Tá vendo? Vou desligar ele agora. A gente precisa limpar no fogão urgente, pelo amor de Deus. Vou mostrar pra vocês. Olha só. Fica bem um caldo, sabe? Ficou. Ficou muito bom, gente. E eu fiz uma salada também, de tomate com pepino. Então vai ser isso nosso almoço hoje, tá bom? Adivinha quem está deitada 6 horas da noite? Gente, deixa eu contar pra vocês, né? E ainda na coberta. Jéssica, depois que você operou, você melhorou? 50% sim, 50% não. Não vou contar em detalhes pra vocês nesse vídeo. Eu quero gravar um vídeo falando, né? Porque não posso só jogar assim um assunto no ar. Mas, gente, eu fiz o almoço, né? Eu fui trabalhar amarradíssima, tipo assim, a pulso, sabe? Eu fui trabalhar, trabalhei. Nisso, gente, com muita, muita, muita dor. Eu não tenho explicações para falar para vocês a intensidade que tá a minha dor hoje. Mas tá assim, eu gosto de falar, né, de 0 a 10. Tava em 9,5. Gente, nossa, não tem noção, sabe? Trabalhei assim mesmo, quase que eu fui no postinho aqui na minha cidade, mas eu acabei não indo. Eu segurei bastante a dor em casa, minha pressão baixou várias vezes. E cheguei em casa, tomei banho e tomei um tramal. Tô esperando ele começar a fazer efeito, porque eu não sei quando ele começa a fazer efeito, tem de comprimido. Então, tô aqui, gente. Já montei açaí, né? Fiquei com medo de montar errado, porque eu tava bem grogue, eu tô deitada. Então, vocês vão ver a imagem um pouco ruim. Então, gente, não tá fácil. Não sei se vocês viram, a Anitta descobriu que ela tem endometriose, né? E não sei se vocês leram o relato dela, né? Que ela tinha relação, no outro dia não aguentava andar. Praticamente tá acontecendo isso comigo, né? Mas tamo aí, né? Tamo vencendo. Então eu vou finalizar esse vídeo por aqui, antes que eu fique grog mais ainda e fale nada com coisa nenhuma aqui pra vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado de acompanhar. Eu não vou prometer voltar a postar vídeo com frequência, porque eu já falei miseravelmente nessa missão. Já faz uns 3 vídeos que eu falo que eu vou voltar e sumo, né? Mas enfim, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E eu vou tentar fazer um vídeo abordando tudo que tá acontecendo comigo depois da minha cirurgia. Já são aí 11 meses, né, que eu operei. 11 meses, a gente passa voando, né? Então é isso, gente.
Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, tá bom?